E é dessa forma então que você faz para retirar o som de bloqueio e desbloqueio de tela no seu Xiaomi 15. Para fazer isso, você vai em configurações, depois escolha som e vibração, depois configurações adicionais e temos reproduzir som ao bloquear o dispositivo. Então, se você não quer que saia som para quando você bloquear ou desbloquear o seu aparelho, desmarca essa caixinha aqui, ó, desmarcado. Agora, quando eu bloquear ele, ó, ele não vai emitir nenhum som e quando eu desbloqueá-lo, também não vai sair nenhum som. Espero que esse vídeo aí, pessoal, ele tenha te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau.